Salve rapaziada, Rafixada na voz. Mano, eu quero ensinar vocês a excluir no gerenciador de arquivos o driver de áudio antigo de vocês, se vocês não tiverem esse, obviamente, e instalar o driver da Realtek que tem a opção em Ansible para poder configurar o áudio e multiplicar o seu áudio e ficar top, rapaziada. Para quem joga PUBG da Epic, da Steam, para quem joga jogos que necessitam de um áudio bom, perfeito, para você ouvir seus inimigos chegando, se aproximando. Pra quem tem fones de ouvido igual o meu, assim, ó, fonezinho de 50 pila, de 30 pila, tá ligado? Vai melhorar demais o fone de vocês, vocês vão ver. Então bora lá, bora pro vídeo. Aqui, ó. Vocês vêm no gerenciador de arquivo primeiro. Pesquisa aqui, ó. Clica aqui, ó. Escreve gerenciador. Gerenciador. Já vai aparecer aqui, ó. Gerenciador de arquivo. Você clica, ele vai abrir. Aí você vem aqui nessa opção aqui, ó. Controlador de som controlador de som, vírgula, vídeo e jogos. Dá dois cliques, ele vai abrir, vai estar o seu áudio aqui, sei lá que áudio que você tem. O meu já tá aqui, o dispositivo de Rigged Definition Audio. É esse o driver. O de vocês vai estar Realtek, vai estar, sei lá, o áudio que vocês usam. O resto que tiver que não seja o driver de áudio de vocês, que nem esses dois que é da placa de vídeo, esse daqui é da webcam, não, vocês não fazem nada. Você vai ter que tirar o driver de áudio seu, tá ligado? Você dá um clique em cima, com o botão direito, e vai aparecer a opção de desinstalar arquivo. Você desinstala, tá ligado? Desinstala o arquivo, fecha, reinicia o PC. Reiniciar, beleza? Não vou reiniciar porque senão vai parar o vídeo. Aí depois que você reiniciou o PC, você vem aqui, ó, no Google. No Google não, vai estar no link na descrição. Já tô falando merda. Vou deixar o link na descrição ou no primeiro comentário fixado. O link vai ser direcionado pro Mediafire. Não tem encurtador, não tem nada que atrapalhe vocês. É só dar um clique no link e ir lá e baixar o arquivo. Não tem senha, não tem nada. Clicou, vai vir esse arquivo para vocês. Vocês vão necessitar do WinRAR para extrair o arquivo. Dá um clique no botão direito, extrair para. Ele vai extrair e vai aparecer aquela pastinha ali para vocês. Ó. Não vou extrair porque eu já tenho. Vai aparecer essa pasta. Esse aqui você já pode excluir ou guardar, sei lá, salvar em um pendrive. Dá duplo clique, abre. Realtek, esse aqui, ó. Você dá um clique no botão direito e executar como administrador. Vou fazer o vídeo rapidão para não atrapalhar vocês e ser um vídeo top. Aí você fecha aqui, vai aparecer. Você dá um clique com o botão direito, instalar como administrador. Você faz o processo de instalação que qualquer pessoa sabe fazer. A única coisa que eu quero aviventar vocês, não instalem Opera GX, que aparece lá. Você deseja instalar não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aparece a opção recusar ou ignorar tudo. Você ignora aquilo de lá e só instala o driver, beleza? O driver limpinho. Instalou o driver, o mesmo procedimento. Reinicia o PC. Você clica para reiniciar o PC, espera o PC reiniciar bonitinho. Aí você vem aqui embaixo, ó, depois que o PC reiniciou, ele não vai ter esses dois arquivos aqui, ó. Depois que o PC reiniciou e instalou o driver, ele vai aparecer esse aqui para vocês aqui em algum lugar da área de trabalho ou aonde vocês instalam os arquivos de vocês, beleza? Aí vocês clicam aqui, botão direito nesse aqui, abrir mixer de volume. Para vocês vai aparecer assim, ó. Se ele instalou o driver correto, vai aparecer aqui, ó, fones de ouvido. Você dá, clica o botão de dois duplo clique e vai aparecer essa abinha para vocês aqui, ó. Tô me enrolando aqui para fazer o vídeo rápido, tropa. Se ele aparecer essa opção para vocês aqui, ó, em Ansible, é porque o driver foi instalado corretamente. Vocês dão um clique aqui e vai aparecer essas três opçõezinhas para vocês. A minha tá marcada já porque eu já fiz a configuração. Para vocês vai vir desmarcar essa configuração. Aí vocês vêm aqui, marca essa opção. Vem aqui em Settings. Se tiver alguma coisa para vocês, alguma barrinha para vocês puxar até o final ou ir para frente, vocês clicam aqui, puxa a barrinha até o final e dá um OK, dá um aplicar, dá um OK e fecha. Beleza? Aqui, ó, já era, tropa. Fechou, já era. Pode abrir o seu jogo que o áudio vai estar top, valeu? Se eu ajudei vocês, se fortaleceu, mano, não esqueça de deixar seu like, curtir, comentar, compartilhar e dar aquela moralzinha para nós, valeu? Segue nós aí. Vai estar as redes sociais aí também na BIOS. Fortalece nós, valeu? Falou, fui!